Bienvenuti a Mama Pauli. Welcome back, Mama Pauli. Bienvenido a Mama Pauli. Welcome to Mama Pauli. Quiero saber de center de un departamento de Mama Pauli que te percibe persona en de tu nacionalidad. Mama da una palabra en latín que significa pecho. Na departamento de Mama Pauli, cada caso te pode analisar para detectar se é celular não canceroso, tá benigno ou maligno. Departamento de Mama Pauli está consiste de um time de profissional de departamento de radiologia, oncologia, radioterapia, cirurgia plástico e fisioterapia. E paciente pode chegar na Mama Pauli, riba a recomendação de seu doctor de casa ou um especialista. Nosso lema está para controlar, para evitar. Mas aí nosso enfoque está para conscientizar a importância de controlar o peito regularmente, assim para poder descobrir qualquer abnormalidade no tempo. Está essencial para menos controlar o peito e recomendável via para luna, preferível no dia depois do período de menstruação, do sensibilidade e peito devido à influência hormonal. Faça o controle na doutora de casa ou Fundação para Prevenção. Fundação para Prevenção lhe porta um contato cubo fora de 45 anos de idade para um screening preventivo. Controlar para evitar.